sucesso total ouvir o professor Leandro Paulsen, né? Ele é tão brilhante falando quando é escrevendo, e olha que a obra é imensa já, né, professor? Já temos vários livros já. Bom, eu passo na sequência a palavra para o professor Sacha Calmon. Eu vou declinar da minha fala, porque vou explicar. Primeiro, nós ouvimos as queixas de uma grande advogada de empresa que ainda está aterrorizada com a lei que trata dos esquemas de corrupção, que é a lei 12.846. Depois ouvimos um tributarista a falar dos excessos das autoridades fiscais e teorizando sobre responsabilidade direta e indireta, por substituição, por transferência de responsabilidade. A professora Isabel vai falar sobre a unidade do injusto, que vai ligar o direito penal ao direito comercial, ao direito tributário. Então, pela lógica, a palavra deve ser dela agora. A unidade do injusto. Estou garantindo a unidade do injusto. Muito bem, muito obrigada. E aí, minha alegria de estar aqui, saudando a todos os presentes, esses estudiosos do direito, todos nós somos, ao professor Onofre, que preside a mesa, a doutora Suzana, grande advogada, né, e aos queridos professores, Sacha Calmon e Leandro Paulsen. Nós vamos levar esse moço para o STJ para arrumar a casa. Não vai ter jeito, né? Vai ter que ir lá arrumar a casa. Mas deu uma aula belíssima. Olha, a nossa doutora Suzana colocou claramente a angústia dos administradores, das sociedades e seus diretores. O professor Leandro Paulsen deu uma aula magnífica, vocês perceberam, né? Muito clara, precisa, um tema complexo, mas ele foi lá no fundo e resumiu com uma palavra: dever de colaboração. Não sem antes passar pela teoria germânica. Vejam bem, senhores, ele não citou ninguém, mas ao iniciar a sua fala, falou da boa-fé. Da boa-fé da qual provém, né, as chamadas deveres acessórios previstos em lei. Né, isso que os germânicos falam. Tanto que a boa-fé é a base de fundamentação também no direito privado, atrelada aos contratos, da qual, boa-fé, resultam deveres extras das partes. As partes têm que levar o contrato de boa-fé para que cada uma delas, né, ou a parte contrária, cumpra, possa cumprir da forma mais eficiente e menos onerosa o próprio contrato. Então, surgem aí deveres pré-contratuais durante o contrato e pós-contratuais que não estão escritos. Então, a boa-fé manta todo o direito, inclusive o direito tributário. Aí, depois, marcou bem a diferença entre lei penal e norma penal. E é sobre isso, né, que eu vou falar, para falar sobre a unidade do injusto, exatamente, que foi colocado aqui. Então, nos contava a doutora Suzana exatamente que hoje, nos crimes chamados societários, há um consenso que são crimes de autoria coletiva, com denúncias frágeis, amplas, sem descrição minuciosa da conduta do acusado. Então, em alguns julgados, o STJ está coalhado nesses julgados. O que se exige apenas é a comprovação
de o que o réu administrava ou geria a sociedade. A partir daí, se estabeleceram determinados nexos causais, amplos, né? Ela até aventou a teoria do domínio do fato, mas não dentro da investigação daquela capacidade real de colaboração a que se referia o professor Leandro Paulsen. Enfim, o STJ, né, não tem concedido habeas corpus, e não se preocupa se os pacientes eram ou não ordenadores dos documentos fiscais e contábeis da empresa. Basta ocupar um cargo de diretor, um cargo estatutário da diretoria. Até mesmo aqui, eu trouxe para os senhores exatamente uma decisão, sendo o relator ministro Paulo Galotti, de 2008, em que se diz exatamente isso, né? Que cabe, se o denunciado quiser se livrar da ação em curso, né? Ação criminal contra ele montada, ele tem que provar que não exercia a função atribuída pelo estatuto social. Não cabendo demonstrar que não estava na sua alçada de administração fiscalizar o recolhimento da previdência social. Não adianta demonstrar isso. E o habeas corpus foi, por essa razão, não concedido. Muito bem. Em outras decisões, o STJ, em um outro de 2010, habeas corpus 155-117, Espírito Santo, pelo menos o Superior Tribunal de Justiça, embora continuasse aceitando essa denúncia vaga, imprecisa, contra os administradores das sociedades, pelo menos, né, o Superior Tribunal de Justiça, atento ao fato de que hoje, bom, atualmente, a lei em vigor estabelece que, a qualquer tempo, havendo pagamento integral, enfim, extingue-se a punibilidade, que é isso que dispõe a nossa lei no momento. Ao mesmo tempo, estabelece essa mesma lei que o parcelamento da dívida, desde que feito antes do recebimento da denúncia, suspende a ação criminal. Atento a essa possibilidade de suspensão, o Superior Tribunal de Justiça, neste habeas corpus a que eu me referi, equiparou ao parcelamento com os mesmos efeitos o oferecimento de garantias aceitas pela fazenda e aceitas pelo juízo no processo de execução fiscal, ou seja, no cível. Então, tem havido, por parte de alguma jurisprudência mais lúcida, né, uma reinterpretação deste parcelamento de forma muito lógica. O que argumentou o próprio Superior Tribunal de Justiça? Olha, se no processo tributário foram oferecidas garantias que o juízo aceitou, que a fazenda pública aceitou, de duas uma. Ou ao final do julgamento no cível, o contribuinte terá ganho de causa, neste caso ele não deve tributo, neste caso o crime é impossível, ou ele vai ser condenado a pagar o tributo, existe a responsabilidade tributária, neste caso as garantias serão convertidas em pagamento automaticamente, e extinto estará o crime, ou seja, a punibilidade. Então, não há prejuízo nenhum, não há risco nenhum. Nós temos aqui que equiparar ao parcelamento essas garantias oferecidas, uma carta de fé,
Os requisitos postos pelo Superior Tribunal de Justiça foram apenas esses. Ter o juiz aceito aquelas garantias e a fazenda pública. Né? Então, ele não vê. Isso não está certíssimo. Mas a pergunta que a doutora Suzana fez é a seguinte. Por que a resistência? O que significa isso? E há várias decisões do STJ não aceitando, né? Garantias oferecidas que não sejam parcelamento. Como disse a doutora Suzana, o delegado perguntou, pagou ou não pagou? Pagou? Não, eu fiz um depósito em dinheiro, porque eu estou discutindo na via judicial a questão tributária. Não está pagamento, não. Depósito não é pagamento. Gasto de fiança, isso não é pagamento. Então, crime. Está caracterizado o crime. O Superior Tribunal de Justiça começa, né, a interpretar o fenômeno de forma mais razoável. Então, o que eu gostaria de dizer, de chamar a atenção, é que, na verdade, isso ficou claro, né? Eu nunca pensei que eu fosse fechar ou falar alguma coisinha aqui, exatamente fechando o que a doutora Suzana disse, e o que o professor Paulsen disse. Vocês prestaram bem atenção na fala do professor. Ele realçou, em primeiro lugar, que nós temos que identificar a responsabilidade do assunto tributário. Não é possível que o direito tributário diga que a responsabilidade dos diretores e administradores é pessoal. Portanto, a pessoalidade dessa responsabilidade é fundamental. Que esses administradores têm de ter poder de mando, de comando, têm que ser os responsáveis pela ordenação dos documentos. E tem que haver dolo, enfim. Tem que estar dentro, né? Como diz o nosso professor, da habilitação, da capacidade desse administrador. Impedir ou ordenar aquele tipo de fraude que está ali. Bom, isso é fundamental. Então, o que rege a matéria é a definição da responsabilidade tributária, em primeiro lugar. Nós temos no Código Tributário Nacional o artigo 138, que disciplina a denúncia espontânea. Só que o Código Tributário Nacional exclui a responsabilidade tributária. Nós estamos falando de responsabilidade tributária. E é rigoroso. Essa responsabilidade é excluída se houver denúncia espontânea, o que significa denúncia formalizada antes do início de qualquer procedimento administrativo. Né? Então, é um requisito mais específico. Depois, o próprio Código Tributário Nacional vai disciplinar a responsabilidade de diretores e administradores no artigo 135, especificamente. Não podemos, de modo algum, considerar crimes societários, não interessa o que diga o legislador penal, a matéria tributária. É fundamental, eu não sei, acho que os nossos, inclusive eu, professores de direito tributário, exceto o professor Paulo, estão deixando de lado esse tema. Por quê? Por questões relativas a dispositivos do Código Penal que não modificam nessa matéria nada relativamente ao direito tributário, estão aplicando a responsabilidade objetiva societária aos administradores. E isso é impossível de correr em nosso sistema. Vejam bem, pode ser que os administradores estejam respondendo por crime e depois se conclui na via judicial que aquela responsabilidade não se apresentou. Ele não tem responsabilidade tributária, no entanto, está respondendo por crime. Isso não pode existir, não existe no direito. Faltando aí a consideração da unidade do injusto. Exatamente isso. O que
está faltando a nós é essa consideração da, da unidade do injusto. Então, quando um contribuinte faz uma denúncia espontânea, artigo 138 do Código Tributário Nacional, excluindo a responsabilidade tributária, não se pode pensar ou aviltar a possibilidade de crime. Por quê? Porque o legislador tributário disse que não há responsabilidade tributária. Pronto! E se não se apresentam os requisitos específicos do artigo 135 relativamente aos administradores e gestores de uma sociedade, também não se apresenta. Não se apresenta a possibilidade de crime. Isso é o que nós chamamos de unidade injusta. Vejam bem que a Lei 8.137, de 90, define o que é crime contra a ordem pública tributária. E ela pressupõe, todos nós sabemos, dois núcleos. O primeiro núcleo é a existência de tributo a pagar, inclusive acessórios, cuja redução ou supressão é o fim colimado pelo agente. Portanto, é um direito tributário que vai decidir contra esse núcleo essencial do tipo penal a existência ou não de tributo. Se não houver tributo de a pagar, se não houver tributo devido que se quer reduzir, não há a menor possibilidade de crime. Assim como a modulação da responsabilidade, ela é definida pelo direito tributário. O segundo núcleo do tipo criminal, esse também é essencial, não é crime no Brasil deixar de pagar tributo. Não é. Então, existe um outro núcleo atrelado a este, essencial no tipo penal, que é a prática dolosa, o crime doloso, de uma omissão ou de atos específicos e fraudulentos como instrumentos para obtenção da tal vantagem almejada, reduzir tributo ou suprimir tributo. Uma coisa não existe sem a outra. Com sabedoria, né? Tive que, na Alemanha, eu de vez em quando cito, o professor Paulson conhece, não, e fala de uma forma didática, espetacular, mas eu gosto de citar essa frasezinha do tipo que é exatamente o seguinte: os delitos centrais do direito tributário podem ser, de fundo tributário, pode ser resumido na seguinte expressão: ações ou omissões desonestas. Se eu digo à fazenda, devo, declaro que devo, presto minhas informações do meu imposto sobre a renda, mas não pago, não cometi crime algum. Então, aquele requisito da prática ou da omissão dolosas, esse requisito é essencial e integrativo do próprio tipo penal, não é? Há tantos anos, Rousseau, no seu contrato social, disse: olha, o direito penal, a lei criminal, no fundo, antes de ser uma espécie particular de lei, ela é a sanção de todas as outras leis. Então, você se lembra do professor Paulsen, quando chegou aqui, disse: o direito tributário é uma coisa, é como se nós reduzíssemos o direito tributário a essa mesa aqui. E os demais que estão presentes, representativos dos outros ramos jurídicos. Exatamente isso. É tão antigo entre nós, não é? O que disse Rousseau? A lei criminal, na verdade, não é nenhuma lei específica. Ela é a sanção para as lesões mais graves de todas as outras partes do direito. Não se interpreta direito penal isoladamente. Isso é genericamente errôneo. Mas, por quê? Aí vem a grande colaboração de Binder, que o professor Paulsen aproveitou.
né? E todos nós temos aproveitado o professor Sacha há tantos anos, no seu livro, nas suas obras de direito tributário, nos seus cursos. Lei não é norma, né? As coisas são diferentes, né? Há muitos anos. Então, Binder, dentro do direito penal, ensinou que a lei penal não é norma de direito penal. A lei penal é um preceito, é um enunciado que descreve a conduta proibida. Matar alguém. Quando um agente mata alguém, ele, pelo contrário, ele realiza o próprio pressuposto desse enunciado penal. Mas isso é direito penal? Isso é direito como um todo? Claro que não, porque a norma está apenas ali implícita. É proibido matar. Mas ali está implícito no direito penal. A partir daí, né, todos, isso é algo repetido, é, lei penal não é direito penal. Né? Na verdade, o ilícito penal não se deduz dos enunciados legislativos que constam do Código Penal. O ilícito, o antijurídico se deduz do exame da totalidade do sistema jurídico. É, no direito tributário, o que se diz com os crimes de fundo tributário, e aí está a típica, novamente, o direito, as normas de direito penal tributário são normas penais em branco. Por quê? Porque tem que ser preenchidas pelo direito tributário. E ele diz aquilo literalmente que o professor Paulo acabou de falar. Vou ler. Para aquele que quer se ocupar do direito penal tributário como advogado ou juiz, por isso que eu estou falando dele para a área penal, que é dos poucos penalistas que vai saber o valor tributário. Então bota ele lá na área penal. Bom, só um. Para aquele que quer se ocupar do direito penal tributário como advogado ou juiz, os conhecimentos de direito tributário são imprescindíveis. Então, vejam bem, aquilo que nós estamos falando aqui é praticamente nos países ocidentais, né, de direito similar ao nosso, é praticamente universal. É disso que nós estamos falando, né? Um fato, se um fato é ilícito, impunível ou antijurídico, diz o nosso antigo velho Sebastião Soler, isso aí não se decide no direito penal, mas em toda a ordem jurídica. Um fato ilícito não é um fato contra a lei penal, mas contra todo o direito. Daí o que nós chamamos de unidade injusto, né? O mais contemporâneo, um pouco mais recente, provocando, deixa eu ver, Klaus Roxin, entre nós, propôs uma pequena modificação para o modelo de Belling. Belling propôs, para representar os vários ilícitos, o ilícito tributário, o ilícito administrativo, o ilícito penal, dois círculos secantes. Um círculo seria o direito penal e o outro o restante, né, da ilicitude. Isso não é correto, de acordo com esse pensamento de que um ilícito dentro da lei penal depende de também ser ilícito em relação à totalidade do sistema jurídico. Então ele propôs, para representar o injusto e a unidade do injusto, a representação por meio de dois círculos concêntricos. Um círculo maior, grande, representando o injusto em todos os ramos do direito, dentro desse círculo maior, um círculo menor, concêntrico, representando a ilicitude penal. Então, se algo é ilícito dentro do direito penal, será fatalmente ilícito para a totalidade do sistema jurídico. Mas a recíproca não é verdadeira.
Nós podemos encontrar fora desse círculo menor, mas dentro da antijuridicidade, uma ilicitude administrativa, civil, tributária, que não seja ao mesmo tempo crime. Um avanço de sinal. É, um avanço de sinal. Exatamente. É, então, nós temos o que se chama. O sistema jurídico não é contraditório. Não pode haver licitude no direito tributário e crime. Não pode haver responsabilidade do administrador pessoal, a responsabilidade que só se consuma mediante comprovação do dolo, comprovação do mando e da extinção desse dever de colaboração, se ele podia ou não exercer esse dever de colaboração. Se não há isso no direito tributário, evidentemente é impossível a presença do crime. Isso não ocorre, a não ser que não tenhamos juízes. Nesse país, nós temos juízes no país. Então, vejam bem, senhores, por esta razão, é que o Supremo Tribunal Federal fez aquela súmula, número 24, que os senhores conhecem, né? Que enquanto não se encerrar o processo administrativo ou não for lançado o tributo em caráter definitivo, não existe pretensão punitiva do Estado, né? Não pode haver ação criminal. A única observação que eu tenho que fazer a tudo isso é que, na verdade, todos nós sabemos, isso é algo elementar para nós, o processo administrativo não obsta e não encerra. Não é ele que oferece a solução definitiva para os conflitos entre fisco e contribuintes. Então, eu quero dizer o seguinte, essa súmula desenha mal o problema, porque, na verdade, as ações penais dependem do pronunciamento do juízo civil. Não é possível que ela vá à frente, ela não pode ir à frente. Na verdade, o direito penal tributário foi feito para punir aquelas sonegações e fraudes clássicas em que você não tem discussão, né? E que os fatos são notáveis e comprovados. Mas o que existe no Brasil, com essa série de conflitos registrados pela doutora Suzana, é que existem muitas discussões de teses. E existe a vontade, muitas vezes, de alguns momentos da Fazenda, nem sempre, né? Em alguns momentos há equívocos, como em tudo que é humano, e que usam, em que se usa o instrumento da criminalização para constranger ao pagamento. É isso que tem que ser coibido entre nós. Isso não pode ocorrer. As empresas não são obrigadas a pagar tributos que não devem. Os seus administradores e a própria empresa têm direito, têm o dever de pagar tributos, mas têm o direito de pagar apenas aquilo que devem. Um direito fundamental. Cobrar tributos sem lei, por uma interpretação equivocada da Fazenda, constranger. Você pagou? Então extinguiu sua punibilidade, está respondendo crime. Isso é um constrangimento daqueles políticos, é um ardil que não é ético, que não é moral. O poder judiciário tem que coibir. Então, vejam bem, senhores, todos aqui que gostam do direito tributário, né? Por isso estamos homenageando aqueles que, na presença do professor Leandro, que militam bem no direito penal, e tem aqueles conhecimentos imprescindíveis a que se referia Tipp para falar sobre o penal tributário. Muito obrigada. Professor Sacha, retorno ao senhor a palavra. Bom, depois de ouvir o nosso homenageado, o professor Leandro Pausen,
e a professora Isabel, já começamos a encaixar as peças nos seus devidos lugares. O tema em jogo é a responsabilidade tributária dos administradores. Pois bem, Hensel, um outro nome alemão, disse: pagarás o imposto se realizares o fato gerador. Então, o pagamento de um tributo tem por suposto, por pressuposto, a realização de um fato jurídico previamente descrito na lei, que é o fato gerador da obrigação. Então, por que terceiros são chamados a pagar, quer como substitutos, quer como responsáveis? Por uma questão de praticidade. Em verdade, no Código Tributário Nacional, harmônico com o velho direito romano, é plena a vigência do brocardo, societas distati a singulis. A sociedade se distingue das suas pessoas. No Código Tributário Nacional, nós só temos responsabilidade de sócio naquela antiga sociedade de pessoas em que ela se apresentava à sociedade pelo nome daqueles que a compõem. As sociedades anônimas, as sociedades de responsabilidade limitada, não há possibilidade de incriminar o sócio, e muito menos o administrador, a não ser nos termos do artigo 135, que vai para o lado do direito penal. Se ele agir com infração de lei, contrato social, estatuto. Quer dizer, então, dolo, a simulação, são elementares. E se discute até se essa responsabilidade, em determinadas circunstâncias, é substitutiva da responsabilidade da sociedade quando há conluio com o poder público para lesar o Estado e a empresa. Foi objeto de um imenso seminário em São Paulo, com a contribuição de mais de 30 juristas, organizado pelo Ives Gandra. Mas eu vou deixar de lado essa parte penal para dizer: administrador só pode ser tributariamente responsável quando ele tenha praticado com poderes suficientes uma má gestão, ou melhor, uma gestão criminosa que levou à prática de crimes tipificados como tal. Fora disso, não há falar em responsabilidade dos administradores. Agora, não vou demorar mais do que 10 minutos, voltando ao início, pagarás o tributo se realizares o fato gerador. Mas pode ocorrer, pela praticabilidade, de, ao invés de eu fiscalizar 1.000 produtores, fazendeiros, eu preferir fiscalizar o frigorífico que compra os bois. Diga só, olha aqui, você vai pagar o ICMS devido pelos fazendeiros. Quando você comprar os bois, você retém o que você vai pagar por eles, que você não pode. O Paus, ele deixou isso muito claro. Ele realizou o fato gerador. Você deduz o que você vai pagar pelos bois, o valor do imposto que ele pagaria, recolhe o fisco. É mais ou menos uma espécie de retenção, né, Paulo? Foi o que você quis dizer. Quer dizer que esse tipo de responsabilidade por substituição é por um dever de colaboração. Eu, na hora de pagar, retiro a parte do fazendeiro, para ele não sonegar, e entrego ao Estado. Então, o contribuinte substituto, ele tem que se ressarcir imediatamente. A professora Isabel e eu, professor Maneira, professor Igor, professor Walter, né? Ficamos muito indignados quando se criou
a substituição tributária para frente, porque a para trás não tem problema. Já houve o fato gerador, então, mas para frente ainda vai haver o negócio jurídico, eu já vou antecipando, quer dizer, a fábrica paga pela concessionária e cobra da concessionária quando entrega a cota do automóvel. Mas a cegonheira tem o desastre, os carros, o negócio é desfeito. A Constituição botou-se. É preferencial a restituição no reconhecimento de justiça, de organicidade, da totalidade do órgão justo. Se o fato gerador suposto não se realiza, seja porque houve um sinistro, seja porque se realizou por um preço menor, o que se pagou a mais tem que ser imediatamente restituído. Então, a razão de ser dessa responsabilidade substitutiva é a praticabilidade. E o responsável também. Alguém adquire um negócio, um imóvel passa de mãos, uma pessoa morre, o espólio fica responsável, uma empresa entra em estado de insolvência. Né? Ao se cuidar da liquidação, tem-se que atribuir ao liquidante determinadas responsabilidades por fato gerador que ele não praticou. Então, tanto a responsabilidade de terceiros como a por substituição tem por base a praticabilidade, a razoabilidade, como disse o professor. Portanto, essa visão que muita gente tem, estritamente penal, estritamente administrativo, estritamente tributário, está errado. O direito é uno, é o ordo juris. Se nós não tivermos a capacidade de conhecer o direito como um todo, não resolveremos bem quaisquer problemas em quaisquer áreas do direito. Agora, o ponto de vista que eu quero chamar a atenção dos senhores é que a responsabilidade tributária acarreta um perigo ao patrimônio do devedor. É necessário formar um título executivo. Nós sabemos, em direito processual, que os títulos são judiciais, quando decorre uma sentença de, num processo de cognição que diz fulano deve tanto a Beltrano, ou decorre de uma convenção, por exemplo, nos títulos de crédito, em que a executividade do título é pressuposta. Pô, se você assinou a letra de câmbio, a promissória, né? Se você emitiu o debênture, você é responsável pelo pagamento. Se não pagar, vai direto para a execução. Não precisa de cognição. A responsabilidade está pressuposta. E o tributo? Sabe-se lá se a lei é funcional? Sabe-se lá se a empresa ou o fisco tem razão? Então, o contencioso tributário tem que ser necessariamente esgotado na formação da CDA, da certidão de dívida ativa. A formação da certidão de dívida ativa não pode ser negligenciada, não pode ser tida assim como coisa de somenos. Ela é fundamental, porque ela põe em risco o patrimônio do devedor. Se o devedor se obriga, seus bens respondem. E o direito de propriedade é um direito consagrado na Constituição, insuprimível, sequer por emenda à Constituição. Por mais que se queira implantar ou não nesse país um socialismo do século XXI, XXII a XXIII. Fato é que a Constituição prevê a livre iniciativa e a propriedade privada dos meios de produção. E o direito tributário tem que respeitar o direito de propriedade. E a formação do título executivo, seja do substituto, do responsável
ou daquele que pratica o fátio amor, tem que ser apurada com perícia, com seriedade e com responsabilidade do poder público e com a participação do futuro executado. Isso é que é importante. Nessa enturragem, a figura do administrador há de ser responsável, mas não pode ser aterrorizada nem banalizada como está sendo em nosso país. E não é só o brasileiro, mas também os estrangeiros temem o ambiente de negócios que se estabeleceu nesse país. E o direito tem a ver com a política, sim. A segurança jurídica é fundamental para o progresso econômico e político de uma nação. E é com essa reflexão que eu encerro a minha participação. É, senhores, na realidade, uma coisa que me parece clara é que a responsabilidade tributária do administrador, e me parece que isso ficou mais claro ainda aqui, ela obviamente depende, como bem frisou o professor Leandro Paulsen, de uma capacidade colaborativa. E, na realidade, não faz sentido algum, a meu ver, importar para o direito tributário, pior ainda, deixar contaminar no direito penal a teoria do risco total, já que a gente conversava, professor Sasha, na entrada disso, aquela teoria de, por exemplo, um crime, uma explosão de um reator, uma coisa de alta periculosidade, de que a sociedade, o Estado fala assim, vou responder de qualquer forma. Mas isso só faz sentido numa entidade abstrata, igual o Estado, responder. Então é uma poluição esdrúxula, a meu ver, trazer realmente para o direito tributário e para o direito penal essa responsabilidade total, não é nem a responsabilidade sem culpa, mas é uma responsabilidade total, porque não há nem a condição de provar que há culpa. E me parece que isso nos coloca diante da possibilidade de um justo tipificado sem injustiça, né? O que pode levar a um absurdo jurídico e a uma contradição enorme. Então, nesse sentido, e fazendo apenas esse breve comentário, eu parabenizo os professores Walter e professor André, que sempre tem o toque de Midas. Tudo que organiza, nem que seja um encontro rápido, de repente se torna um grande sucesso, né? Eu verificava aqui, nós temos mais de 150 pessoas, né, numa noite de segunda-feira, próxima à Copa. Então, peço a permissão aos professores para encerrar assim o evento, entendeu? E agradecendo a presença de todos. Entendeu? Ah, agora eu gostaria de passar para o professor André as palavras finais e derradeiras. Bom, boa noite a todos. Eu serei muito breve. De antemão, apenas ressalto que a Livraria do Advogado cedeu 10 livros que foram sorteados, acabaram de sê-lo por mim, pelo professor Walter, para 10 presentes. Houve auditoria, inclusive, do professor Leandro Paulsen, que é conhecido de todos nós, pois desconheço um operador do direito, seja advogado, público, privado ou magistrado, que não utilize as suas obras. Também não sou muito bom em matemática, professor Leandro, mas somei mais de 50 livros publicados, contando as sucessivas reedições, em 22 anos de carreira jurídica, o que é um feito que merece ser, no mínimo, registrado. E também, lendo o seu currículo, eu observei, e aqui, valendo da minha técnica de advogado, de ver apenas aquilo que nos favorece, observei uma tendência bastante interessante. O professor Leandro Paulsen forma-se pela PUC do Rio Grande do Sul e torna-se posteriormente professor efetivo, do quadro efetivo daquela universidade de direito tributário, voltando à casa que o formou. O professor Leandro Paulsen inicia sua carreira de estagiário
como estagiário do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, onde posteriormente retorna como desembargador federal, posto que exerce atualmente. Portanto, professor Leandro, tendo em vista essa característica em sua vida profissional, só posso desejar que retorne posteriormente a Belo Horizonte, pois será sempre muito bem-vindo. Então, queria propor uma salva de palmas ao professor Leandro. A placa tem os seguintes dizeres: ao ilustre desembargador federal, professor e jurista Leandro Paulsen, exemplo de profissional, a quem temos como verdadeiro modelo de ética, competência e dedicação. Receba esta placa em reconhecimento à sua inestimável contribuição para o direito tributário brasileiro. Bem. Bom, senhores, eu fico claro. Meio sem jeito, né? Porque agradeço penhoradamente a homenagem e quero dizer que a minha alegria maior essa noite é poder estar falando ao lado dos professores que eu tanto admiro e que são, talvez, sem a consciência disso, não é? Fundamentais na minha formação jurídica. O professor Sacha, um dos grandes orgulhos, né, que eu sempre tive quando comecei a trabalhar com tributário, é saber que o professor Sacha também foi juiz federal. O Sacha também foi, então quem sabe, né, também possa aprender o direito tributário. Doutora Isabel, da mesma maneira, escritos maravilhosos desde a atualização da obra do gigante que foi, não é, a Leomar Baleiro. O professor Onofre tem me abeberado tanto dos seus ensinamentos nos diversos livros. Esse ano ainda publicou um artigo lá sobre o protesto da CDAs, muito interessante. O próprio professor André tem o que a mim parece o melhor livro sobre não cumulatividade no direito brasileiro. Então eu agradeço, sei que é obra da generosidade de todos os senhores, mas sabem que eu fico muito envaidecido pelo simples fato de ter sido lembrado por vocês. Muito obrigado. Bom, dos sorteados pela urna do professor André, em primeiro, e que eu peço ao professor Leandro que faça a entrega, a doutora Mariana Lamounier. Não vou perder a oportunidade de dar uns beijos, né? Bom, na sequência eu acho que não. Na sequência, o doutor Lucas Chiquida. Obrigado. Eu acho que a longa lista agora que não permite. O doutor Guilherme Brandão. Doutor Bruno Sartori. Doutora Catarina Gamarra. Esse livro vai com as recomendações do autor, diz que é muito bom. Ih, meu Deus, celular. Doutora Alice Siqueira, doutor Ângelo Petersen. Doutora Daniela Nascimento, doutora Vanessa de Fátima Diniz. E, por fim, doutor Silvio Humberto. Então, doutora Clarissa Nepomuceno Caetano Soares. Ah! Bom, por fim, com a autorização dos organizadores, encerramos, então, essa agradável noite.